Hello everyone watching programa Silvio Santos. I'm James Wan, director of The Conjuring 2. I know how much you love Pegaginius, so check out this one inspired by my new movie and don't miss The Conjuring 2 when it opens in Brazil on June 9th. Boa noite, você é Ingrid. Oi, boa noite, sim. Ingrid, foi a agência que te mandou, né? Isso. Ingrid, a minha filha está com um problema sério de saúde. Ela está fazendo um tratamento. Uhum. É um tratamento psicológico. Eu tenho que dar uma saidinha rápida. Tá. Mas eu deixei tudo preparado. Tem um comprimido, duas gotinhas. É só rapidinho, eu saio e daí enquanto isso você fica lá, não pode ficar sozinha. Tá, isso, e o comprimido. Como é que ela tá? Ela está muito mais calma. Foi duro, mas eu consegui fazê-la dormir. Qualquer problema, só me ligue que eu venho correndo, tá? Obrigada. Deus abençoe. Amém. Boa noite. Boa noite. Pode vir aqui. Pode ficar bem à vontade. Tá bom. Tem comprimido. Tá. Aqui o despertador tá programado. Uhum. A hora que tocar o despertador, você dá um toque nela. Tá. Que ela acorda, você dá um remedinho. Tá bom. É rapidinho, eu volto daqui a pouco. Tá bom. Obrigada. Por nada.
muito mais calma. Por favor, qualquer problema, me ligue que eu venho correndo. Muito obrigada. Deus abençoe. Amém. Muito obrigada. Boa noite. Boa noite. Pode vir aqui. Entra aqui, Lin. Ela tá dormindo. Senta aqui, ó. Olha, fica à vontade. Aqui estão os remédios. Pode sentar. Coloca sua bolsa aí. Um desse só. Já tá programado o relógio. A hora que tocar o despertador, você dá só um toquinho nela que ela acorda e você dá o remedinho. Ela é... Tranquilo. Você espera só um minutinho. Eu volto rápido, tá? Rapidinho.